hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui neste canal. Agora já é pós-almoço, né? Em torno de 1 hora da tarde. Estou indo fazer compras, gente. Tem 15 dias mais ou menos que a gente fez a última vez, né? Tá durando, viu? Tá rendendo. Acabou que a gente tava fazendo semanalmente, mas as coisas, eu acho que a quantidade que a gente tá comprando tá dando pra quinzena. E aí agora realmente já precisa repor algumas coisas aqui em casa, né? Então, vou lá fazer essa compra, quero levar vocês comigo. Compartilhei aí um pouquinho da manhã com vocês, né? Dei uma manutenção na casa, arrumei o almoço, né? A gente tomou café. A intenção era ir de manhãzinha, mas aí deu 10h30, era a hora que a gente ia sair de casa. E a gente tem costume de almoçar 11h30, mais ou menos. Falei, quer saber? Já vou começar a fazer almoço, a gente almoça antes de ir, né? As crianças ainda não voltou para a escola, né? As férias delas acabam na quinta-feira. Hoje é terça-feira por aqui. Então, ainda tem mais 2 dias de férias, né? Então, vai a galera toda aqui de casa fazer essa compra. E vocês também são convidados para acompanhar aí nossas compras da quinzena. Acho que é isso, gente. Ainda pode falar a compra do mês, que não é o mês todo, mas também tá sendo só uma semana. Mas é isso. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Já vai deixando aquele like, camarada, aí pra gente. Se inscrevendo aqui no canal se ainda não for inscrito. E também me acompanhe lá no Instagram, que é @leiaveloso2o no final. Tô sempre lá com vocês, tá? E é isso. Bora lá acompanhar essas compras. Pessoal, estamos aqui a caminho, né, do supermercado, e agora a gente tá passando aqui nesse bairro e tá me fazendo lembrar, onde é que você trabalhava, Moquim? Nesse... o Thiago trabalhou nessa empresa aqui, ó, na Fortes. O Thiago trabalhou ali na Fortes durante 6 meses, amor? 6 meses, quando eu tava grávida da Cecília. E era tão, assim, puxado, gente, porque ali é aquelas empresas de Honda. Segurança eletrônica, né? Então, se o alarme disparava no prédio à noite, ele tinha que ir lá fazer a ronda e tudo mais.
E aí ele trabalhava à noite, pegava 7 da noite e ia até 7 da manhã. 7:30 da manhã ele tava no outro trabalho dele. Ele trabalhava na empresa que ele trabalhava de segunda a sexta, todos os dias, né, durante o dia. E um dia sim, um dia não, nessa Fortes, né, nessa empresa de segurança eletrônica. E era muito puxado, ele vivia cansado, sabe? Eu muitas vezes ficava com o carro, ia buscar ele barriguda de manhãzinha no trabalho, já deixar ele no outro. Então foi assim por 6 meses e assim a gente conseguiu montar o enxoval da Cissa, né? Acabou que não precisou mais dele trabalhar em 2 empregos assim, foi isso? Ele começou a trabalhar de vendedor nessa empresa, começou a ganhar um pouco mais. E aí ele não precisou ficar trabalhando à noite nessa Fortes. Mas assim, eu sou muito grata a Deus, né, pela disposição do coração dele na época. Porque a gente tinha praticamente disposto de todos os nossos bens que nós tínhamos na época, né? Só o carro que não, para tentar ir para os Estados Unidos. Porque quando eu engravidei da Cissa, as pessoas falavam assim que era muito difícil filho, que não, a gente não consegue criar filho aqui no Brasil. E eu fiquei desesperada, eu falei, gente, eu não vou conseguir cuidar da minha filha, não vou conseguir bancar a minha filha, né? Eu precisava ficar parada na época por causa que eu trabalhava como design de sobrancelhas, né? Por conta própria. Então eu precisei ficar parada, como eu tava um pouco mais parada, não tava conseguindo trabalhar no mesmo fluxo, eu pensei, meu Deus, como é que vai ser da gente? E aí nós tentamos ir para os Estados Unidos na época, gente. A gente pagou caríssimo no visto, tentando no visto, né? E aí foi negado na época. Eu fiquei super triste e frustrada, porque na época ele não tava conseguindo emprego, foi uma loucura. E aí, assim que a gente voltou lá do Rio de Janeiro, do consulado que tinha sido negado, apareceram, se eu não me engano, foi 4 ou 5 propostas, amor. Foram várias propostas que apareceram na época, sabe, para ele ser empregado. E aí eu fiquei super feliz, porque por mais que não tenha dado certo ir, e eu dou graças a Deus por esse não de Deus na época, né? Hoje eu dou graças a Deus por esse não de Deus. Acabou que o Senhor proveu depois. Apareceu umas 4 propostas, 5 propostas. E ele conseguiu pegar 2 propostas, né? Pra gente conseguir montar o enxoval da Cissa. E passar aí os primeiros meses de vida dela, né? Até que eu pudesse voltar a trabalhar. Então, assim, Deus, ele encaminha todas as coisas. Aí, passando naquela rua, eu lembrei dessa época. Que foi uma época bem difícil pra gente, assim. Eu, né? Barriguda, com um neném. Esperando o neném e ele tendo que buscar ele no trabalho, ele ficava super exausto, esgotado. Isso gerava muito contrito também, né? Conflito entre nós dois, porque ele tava super estressado e às vezes ele queria relaxar e eu não entendia. Gente, a gente era muito novinho também, né? Mas aí só contando isso pra vocês, que eu passei lá e lembrei, vem esse tempo na nossa mente, né? E como que a gente também não pode se deixar se guiar pelo que os outros falam, porque... Falava que a gente não ia dar conta de cuidar os meninos aqui no Brasil. E graças a Deus, o Senhor não tem deixado faltar nada pra nós estando aqui, né? Chegamos aqui no mercado já. Vou mostrando aí pra vocês a compra. E aí, o que, que você acha de lembrar desse tempo? Nossa, foi um tempo bem puxado, né? Foi. Passa muita coisa. Mas graças a Deus tá melhorando. Graças a Deus. As crianças vieram também, não pegando ali o carrinho. Já começando aqui a pegar as coisas, gente, esse suquinho aqui do Tchau, ó, de uva, ele tá R$1,59, a gente pegou só 3, porque lá em casa ainda tem da outra vez que a gente comprou. Esses meninos também é de lua, tem vezes que eles estão querendo um negócio demais, aí a gente compra, eles tomam até, depois começa a ficar lá, né, Cis? Começa a ficar lá as coisas, e aí não dá, senão perde. R$5,69. Tá oferta. Indo aqui no corredor de shampoo, condicionador, já vou precisar... amor, achei! Gente, eu amo esse kitzinho aqui, ó, da seda, R$15,90. Só que eu não tava achando dele. Aí agora, ó, tem que pôr lá. Põe lá, assim, isso aqui, ó. Põe lá pra mamãe. Peguei aqui um kit desse, é muito bom. Meu cabelo gosta dele, tá? Desse seda verde. Vou levar aqui também, gente, cotonete. Nossa, acabou, mas... deixa eu ver, 3,29, acho que 150 unidades. Vou levar desse daqui, ó, porque tá acabando muito rápido o cotonete lá em casa. Vou levar aqui sabonete, gente. Vocês lembram? Ai, o kit, ó. Compensa não. Vocês lembram da outra vez que a gente comprou uma caixinha dessa, né, amor? Fechada? Pô, durou bastante. Durou muito tempo, uns 3 meses, viu? Agora lá em casa ainda tem um dele. E aí nós vamos levar mais aqui, ó. Esse aqui da Francis, ele tá R$3,99. E esse daqui... a partir de R$3,69. Ah, é, a partir de R$3,69. E foi esse dali que era cheiroso, né? É, mas esse aqui, ó. Esse, mas aqui, esse aqui também é bom.
É, esse aí não tinha lá não. O que, que é isso? Groselha negra e cedro. Muito cheiroso, esse gente. Deixa eu ver. Jasmim baunilha. Gente, todos desse. Todos dessa marca é muito cheiroso. Mesmo. Não é? Mas esse aqui tá bem gostoso, aqui, de groselha. Aí eu... Nossa, nariz com negócio. Eu não posso com muito cheiro, não. Tá bom demais. Desse aí, né? Vou levar um desse aqui, ó. Vamos tá levar... Bom. Três tá bom. É, vou levar três, que é pra 15 dias, dá tranquilo, né? Vamos levar o de groselha, esse daqui, ó. Groselha negra e cedro, muito gostoso. Tô levando também esse aqui de jasmim e baunilha. Bem cheiroso, um pouco mais suave. Tem cheirinho de sabonete de hotel. E você tá levando desse aqui, né, amor? Cereja e... Não, lang... só do... Só desse? Desse e outro. Ah, tá. E vão ser dois desse ali de groselha e outro desse jasmim. Muito gostoso. Pode comprar sem medo, gente. Muito bom. Renovando aqui as escovas de dente das crianças. Levando essa daqui da Barbie, né, Cis, pra você. Essa do Hulk aqui pro Nicolas. E vem com a caixinha também. Olha que bonitinho. Tava precisando trocar as escovinhas deles. Tá quanto, amor, essa? R$11,90 cada uma. E vou levar pra gente essa aqui da Oral B, ó. Duas, tá vindo o kit, né? R$13,90 conjuntinho. Aí do Thiago azul, a minha laranja. Essa aqui R$2,99 cada uma. Essa daqui, meu Deus. Gente do céu, será que é bom? Eu sim, eu tenho meus estilos específicos, gente. Se for muito dura, eu não aguento, não. Dói a gengiva todinha, né? É. Vou levar aqui também duas pastas de dente. Lembrando, gente, nós estamos fazendo aqui quinzena, tá? Não é pro mês. Então, duas pastas de dente. Peguei aqui um pacote de feijão dessa marca aqui, Pachá. Ele tá R$5,89 no varejo, né? Da outra vez eu levei desse aqui, que é o Galante. Ele é muito bom. Mas olha a diferença de valor, tá vendo? Esse tá R$10,48, um pacotinho. Eu vou levar esse daqui, ó. Ele parece que tá bom, tá vendo? Pelo saquinho. Dá pra ver que tem uns amarelinhos, ó. Mas é um ou outro também. Vamos ver, né? Pegamos aqui mais alguns suquinhos desse aqui, maratá de maracujá. Ele é gostosinho também. Vou levar também, gente, uma esponja dessa daqui, ó. Não risca. Ela tá R$5,99. Acho que não tem... Ou é 6? É 6, né, amor? Extrema? Não, extrema é acho que é essa daqui. Ah, sei lá. Eu nunca consigo ver o preço dessas coisas direito. Vou levar dessa aqui, gente. Vem com 3, né? Tô aqui na parte agora de amaciante e eu não tenho costume de usar. Eu parei de usar há muito tempo quando começou a me dar tipo alergia, tava ficando muito forte, sabe? Só que eu senti o cheirinho da blusa da minha sobrinha, né? É, da filha do meu irmão, esse final de semana que a gente tava lá. E tava muito cheirosinha. Eu perguntei minha cunhada, diz ela que usa esse daqui, ó. O Comfort, longa duração. Ele tá R$9,90 esse concentrado, sabe? É esse mesmo, né? É esse aqui. E aí eu vou levar um pra tentar... colocar isso de novo na minha vida. Ó, ele tá R$9,90, tá vendo? Esse daqui, ó. Ele é muito gostoso o cheirinho, sabe? É bem, fica bem suave. Parecendo que só cheirinho de limpeza. Vou levar um desse. E aí eu vou levar esse daqui, ó. Que geralmente a gente comprava já com o galão. Mas lá em casa tem o galão dele, né? Você só mistura com a água e ele dilui. Ele tá saindo, ó, a R$25,00, gente. Esse lava-roupa aqui pra diluir. Vamos levar aqui, gente, um vidro dessa aqui de azeitona. Ele tá R$9,98, ó. Vai levar de qual? Dela, não? Então, tô pensando, essa aqui da Fortini tá... Tá R$11,98. Ela tá bem tá maior, né? Ela tá bem bonita. Ah, então leva ela, amor. Melhor. Levar dessa daqui, ó. Fortini tá R$10,98. Não, peraí. Campo Belo, amor. Ah? Ah, tá. Fortini. Não, aqui, ó. A Fortini tá R$11,98, ó. Vou levar dela. Pegando aqui um palmitinho, né, gente? O Thiago já tá olhando aqui se tá trincado. Se tiver, sinal que tá macio, viu? Levar desse tio Paco, né? É o que a gente mais gosta. Por questão de diferença de valor. Deixa eu ver, esse aqui. Ó, o Imperador tá R$21,98. O tio Paco tá quanto? R$20,98. Tá, encareceu mais, ó, gente. Mas sou mil vezes o tio Paco, viu? Bem mais mansinho. Levar também, gente, esse biscoito aqui da Balduco. Tá R$5,49. Aqui, esse daqui que tem hoje, né? Porque parece que não tem do meio amargo. Ele também é gostoso. É. Da outra vez a gente comprou só meio amargo. Eu senti falta desse. Muito bom esse daqui. Vai levar o quê? Cereja. Cereja? Gente, eu não Leve gosto de cereja, viu? Sinceramente. Fini? Ah, Cecília. Eu tô olhando aqui uma goiabada, nós comemos final de semana na casa da minha mãe, mas parece que só tem essa gigante.
Essa aqui tá muito grande, queria uma menorzinha. É, com creme de leite nós comemos, tava tão bom, gente. Mas olha, amor, parece só tem assim. Eu gosto. Gente, olha essa promoção aqui, que coisa boa. Tá R$3 o biscoito Oreo, olha. R$2,98, amor, o Oreo. Pegou já? Ah, tá, pegou já. Ele é muito gostoso. Pronto, pegou. Vou levar desse biscoitinho aqui, que eu gosto demais da conta, gente. Hoje só tem ele de cacau e cereais. Tem esse daqui, né, que é o de banana, canela, mel. Ó, banana, aveia e canela. E tem esse de limão. Acho que eu vou levar um de banana e canela e um de limão pra experimentar. Não tenho de cenoura. Cenoura que eu mais gosto. Vou pegar aqui, gente, um pacote de morango congelado. Tá sendo muito bom. Dá pra fazer suco, né? Geleia eu ainda não fiz, não. Mas, ó, tá bem mais em conta. Ele tá R$19,90. Minha mãe tá pegando ali, gente. Eu que tô gravando aqui pra ela. Assista, agora tá sendo a cameraman. Mas não é minha, né? Girl camera. A mamãe que pediu. Ela nunca pede, né? Essa banana tá R$3,99 o quilo. Só que ela já tá bem madurinha. Eu gosto de levar mesclado, sabe? Umas que tá meio verde. Ai, vou levar uma penquinha dela. Aqui tá R$6,90. Aqui tá quanto? R$2,99. Aqui tá R$2,99 o quilo do tomate. Agora em outros lugares a gente tá vendo de R$6,90, de R$6. Mamãe embaralhou tudo. Baralhou não. Né, mamãe? Embaralhei tudo pra falar, né, filha? Gente, eu comprei a caixa e o carrinho tá lotado. Que? Duas uvas. O papai comprou duas uvas. Até esse negócio mais desse daqui, ó, do branco. Mas o papai falou, vamos levar esse daqui do branco. A mãe falou, vamos levar esse daqui do preto, ó. Peguei dois mamão papaya, tá R$6,49 o quilo. Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. I know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again, can I see you again sometime. If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Wanna hear your voice over the phone? Can I call you when I get back home? So we can talk about you and I, you and I. Mm-hmm. Or can you tell me what you wanna do? I'll do anything you ask me to, as long as I can spend the day with you, day with you. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again, can I see you again sometime. If you'll be standing. Pessoal, já aqui em casa, e eu já organizei aqui tudo na mesa pra mostrar pra vocês, né? É, esse mercado que a gente vai, tem vezes que eles dão sacolinha, tem vezes que não. E dessa vez tinha sacolinha, né? Pra alegria da dona de casa, gente. Eu amo essas sacolinhas do mercado pra tirar lixo de casa. É bom demais, né? E aí eu tava tirando tudo aqui da sacola, organizei pra compartilhar com vocês. Lembrando novamente que a nossa compra é quinzenal, né? E aqui nós temos duas crianças, eu e o Thiago somos pessoas que não comemos muito. Então, assim, a compra que a gente faz é o suficiente para nossa casa, para nossa família, tá bom?
Então, aqui, nesse caso, né, eu comprei as coisas que tava precisando, as que acabaram, as que tava pouca, e aí a gente foi repondo. É sempre mais assim, ó, verdura, essas coisas mais supérfluas, né, que a gente vai comprando aí nas quinzenas. Então, tem arroz, tem feijão não, tem arroz aqui em casa, já tem açúcar, já tem farinha, já tem um monte de coisa. E aí a gente vai comprando só aquilo mesmo que tava precisando, né, não, Nicolau? Uhum. E aí, vamos lá, vou compartilhar com vocês aqui as coisas que nós compramos na compra, tá? Comprei aqui, ó, um pacote de papel higiênico, que o nosso também já tava acabando, acho que só tinha dois rolos aqui em casa. Comprei aqui escova de dente, né, e aí vem dupla, ó, uma pra mim e uma pro Thiago. Escova de dente pras crianças, com essa caixinha aqui, ó, é ótimo, né? É a sua, né? Essa aqui é ótima para deixar guardadinho, né, protegida dentro da capinha. Até se tivesse para nós ia ser bom também. Mas como não achamos lá, né, pegamos essa daqui mesmo. Comprei duas pastas de dente, uma caixinha de cotonete, né? Aqui comprei também esse absorvente, gente. Eu comprei ele, esse aqui é noturno, mas acho que nem vai precisar, porque com a tirada do Dio, né, o fluxo dá uma diminuída. Eu ainda tô sentindo ainda pra ver como é que vai ser o fluxo. Mas, ó, comprei esse daqui, gosto muito dele, né? Comprei um pacote. Comprei aqui esse Comfort, vou ir testando aqui agora, né? Mas eu gostei muito do cheirinho dele. Comprei também... o sabão de lavar roupa, né, desse da Brilhante, e comprei esse pra diluir, que eu não achei ele já pronto. Então, como eu tenho o pote aqui, é só encher todo o pote e só encher o pote lá numa determinada risca e completar aqui com esse aqui pra diluir. O que mais que eu comprei aí, Nico? É, creme, porque tava acabando, uhum. O do roxo tá acabando, né? Uhum. E aí eu achei desse aqui que eu gosto, gente. Comprei o kit. O preço sai especial, né? Como tá falando aqui. E eu amo esse kitzinho aqui, ó. Voltando aqui na frente, ó. Comprei também essas buchas de lavar vasilha, né? Essa daqui que não risca. Mas assim, acaba riscando sim, tá, gente? Eles falam que não risca, mas risca. Comprei também aqui três sabonetes, desse aqui, groselha negra e cedro, comprei dois desses, né? E um desse daqui, ó, jasmim e baunilha, muito cheiroso dessa marca aqui, tá, gente? Bom demais da conta. Biscoito aqui pras crianças, né? Comprei desse balduco com chocolate por cima, foram quatro, acho que também quatro Oreo, tava com valor excelente. Esse Nesfit, comprei um de limão, deixa eu ver... limão e cereais, e também comprei esse daqui, que é de banana, aveia e canela. Aí, o Thiago pegou esse daqui de leite maltado, dois de leite maltado. Então, de biscoito foram essas coisas, né? Um pacote de pão de forma, bom demais para tomar um cafezinho de manhã, prático, né, para as crianças. Aqui também esses bolinhos que eles pediram. Aí compramos aqui pra eles. E aqui, ó, toda sexta-feira, eu e o Thiago gosto de fazer, tipo, umas porções, sabe? Aí eu já comprei esse amendoizinho aqui japonês pra ter aí, pra quando a gente precisar, já tem, já monta a tabinha, né? E fica ótimo. 500 gramas desse aqui da Yoki. Um feijão desse Pachá, vamos ver como é que é, né, gente? Eu vi aqui que tem uns marronzinhos, tá vendo? Mas, como se diz, não tem como fugir muito disso, né? Um milho, uma lata de milho, um palmito, comprei também aqui uma latinha de azeitona, três molhos de tomate. E óleo. Um óleo, né? Um leite aqui, ó. Muito todinho pra quem? Gosta de um todinho, filho? Nescau. Esse não é Nescau, não. Esse é Todd mesmo. Aí que compramos todinhos, né? Seis pra cada. Suquinhos, repondo aqui os que já tinha aqui em casa. E aqui, ó, a gracinha, né? Uma pipoquinha. Não achei pipoca do jeito que eu queria. Aí eu acabei pegando esse salgadinho aqui mesmo pras crianças. Peguei também um queijo, já tinha aqui em casa, mas peguei outro que eu quero fazer pão de queijo esse mês. Goiabada, acabei pegando da grandona mesmo, ó. Porque dessa forma com creme de leite, gente, fica muito bom. E bom que dá para derreter também. Fazer tipo geleia de goiaba, né? Também tem isso. Comprei esse da NET, tava com valor ótimo. Tava saindo 15 reais, gente. Quatro vem extra, né? Vem o... deixa eu ver. É, leve mais pagamentos. Vem quatro a mais, né? Se eu não me engano. E sai com valor bem bom. Ovos, que não pode faltar, né, filho? Manga. Calma aí, deixa a mamãe mostrar aqui.
Aí aqui na frente tem uva, né? Compramos duas caixas, tava saindo R$5,99, tava com valor bom. E essa daqui é sem semente. E comprei também esse pacote de morango, tô gostando muito de comprar todo mês, porque, né, rende o suco. Ai, gente, bom demais, tá? E aí, vamos aqui às frutas e verduras, né? Vamos deixar o Nicolas mostrar ali. O que que é isso? Manga. Compremos manga. E aí, gente, a dica é, eu nunca compro tudo maduro. Igual, por exemplo, a banana, eu já vi que ela tava um pouco mais madura. Então, a manga, a gente pega uma mais madura e outra um pouco mais verde, sabe? O mamão a mesma coisa, porque aí vai amadurecendo ao longo do tempo e não perde as coisas. Aí faz assim que aí não perde, as coisas vão amadurecendo, né? Aí à medida que vai amadurecendo, a gente vai consumindo, tá? A Beatriz tá aqui, né, amor? Oi, gente. Ela tá aqui, veio aqui brincar com as crianças, aproveitar os últimos dias de férias, né? Sim. E aí, galera, ó, o Nicolas mostrou manga, né? Compramos também aqui laranja, limão... E aí aqui tem batata, alho, um repolho gigante. E morango. Morango a mamãe mostrou. Aqui tem banana. Comprei esses dois mamões em papaya também. Aqui. Cebola, né, Nicolas? Cenoura. Cenoura. Aqui a Cecília pediu uma maçã verde. Trouxe uma só pra experimentar, gente, porque eu tenho certeza que eles não vão gostar. É muito bom. Você gosta? Ela é azeda. Bom, se eles gostarem, a gente compra mais depois, né? Comprei uma aqui pra eles experimentar, porque conhecendo os meus filhos, eles vão cuspir, gente. Que nem sempre acerta uma doce, né? Mas é isso, ó, tomate também. E aqui, eu passei lá na minha mãe, ó, e ela me deu cebolinha e também alface. No final de semana, ela queria me dar uma. Eu falei, mãe, lá em casa tem ainda. Só que aí acabou que... Acabou já, né? Agora é terça-feira, a gente consumiu hoje, consumiu ontem. E aí acabou, aí ela foi e me deu um pezinho de alface lá. Também e aí foram repolho. Isso. Repolho a mamãe mostrou também. Então essas foram as compras, né? Ficou em R$450. Nesse mercado que a gente tem ido... Meu pai até... Nesse mercado que a gente tem ido, gente, eu tenho sentido que a gente tá conseguindo economizar um pouco mais, sabe? Os valores lá estão excelentes. Direto tem promoção, igual esse kit aqui que a gente pegou, sabe? Então, a gente consegue comprar umas coisas de qualidade com um valor muito bom. Aí, por exemplo, esse da Balduco no supermercado que a gente estava indo anteriormente, ele tava acho que R$7,99. Lá, ele tá R$5,99. Então, né? R$2 mais barato. Então, acaba que nesses quatro aqui, né? A gente acaba economizando aí R$8. Então, já é uma diferença. Imagina no total, né? Então, a gente tem gostado bastante, né? De fazer a compra lá no Atacadão, que fica aqui em Betim. E tem essa questão. Tem vezes que eles dão a sacola, tem vezes que dão caixa. Mas, gente, não tem problema, gente, né? Olha, e quando o papai falou assim, quando a gente tava saindo, ele falou assim, Cecília, o que que tá escrito naquela placa azul? Ela falou, o quê? E eu, rapidão, saída. Ele leu a placa, né? Eles estão nessa fase, gente, de começar a aprender a ler. E aí ele sai no carro olhando tudo e disputando quem é que vai ler primeiro. Ele acertou. Saída, né, Nicolas? É muito esperto. Eu vi uma setinha assim, ó. Aí eu nem precisei de soletrar, eu... Saída. É, você já sabia que tava escrito saída, né, Nicolas? Uhum. Você deu aquele chute certeiro, né? Ai, gente, eu não dou conta desses meninos, não. Mas é isso, vamos lá pra trabalheira de guardar tudo, né? Hoje eu vou tentar já deixar tudo guardadinho, igual, por exemplo, guardado já no jeito de usar. Tô com um tempo corrido, acirrado hoje, mas eu vou tentar fazer isso, que é já ralar o repolho, já ralar o queijo, já ralar, sabe? Já lavar essa alface, já guardar, já picar cebolinha. Vou tentar fazer isso que fica bem melhor no dia a dia. Eu tenho um trabalho agora... Mas depois, mais pra frente, no dia a dia, eu economizo um tempo. Bom, vamos lá, então, guardar tudo isso daqui, né? E vem aí comigo. Já comecei a colocar tudo aqui pra higienizar, né? Vou começar higienizando as uvas aqui. E aí, gente, eu gosto de usar esse produto aqui, que chama Qualifood. É um desinfetante pra frutas, verduras, né? Aí, eu coloco uma tampinha dele pra esse tanto aqui de água. Deve ter mais ou menos um litro aí, né? Não tenho muita noção disso, não. Mas vai uma tampinha e eu deixo de molho aí um pouquinho. Depois lavo, né? Enxago. Ó. Depois enxago ele bonitinho. E já deixo tudo guardado, higienizado na geladeira. Que aí no dia a dia fica fácil pros meninos pegarem, sabe?
Aí eu gosto de fazer isso quando tem maçã, né? Pera. Todas essas frutas que a gente come com casca, né? Quem gosta de já deixar tomate já higienizado também. Eu não costumo higienizar o tomate não, porque no saquinho ele conserva mais. Aí eu higienizo na hora que eu vou fazer ele, sabe? Não gasto muito tempo pra fazer isso. Então eu prefiro já fazer só nas frutas, sabe? Essas frutas que a gente consome assim. E aí é isso, vou higienizar tudo, colocar ali também na fruteira as frutas e já ir guardando aqui, organizando, né? I saw her up on the hill, on her way to the mill, proud and all out. Said she would help the ones that she could. No glimpse of doubt. But where are you now? Years have passed and restless legs have settled. We're finally home. Down is up. We've been at the top. Finally home. Let me lend you a hand. Let me in on the plan. Together we're strong. Pessoal, já acabei... Olha, gente, como é que tá o cabelo. Já acabei lá de arrumar toda a compra. Gente, que maravilha. Eu cortei todo o repolho, já deixei tudo picadinho. Já deixei também as frutas higienizadas. Tá tudo guardadinho. E agora, no dia a dia, né, vai ser bem mais fácil pra fazer salada, pra consumir esses alimentos, né? Então, a gente gasta um tempo maior... Assim, não é todas as vezes que eu faço, porque tem dia que eu faço compra mais tarde, e aí não dá pra fazer isso, né? Mas hoje eu falei, não, quer saber, já vou deixar tudo ok. Fica até melhor, gente, pra gente comer salada, pra gente consumir os alimentos, pra não perder. Porque na hora ali de fazer a salada, é só misturar já o repolho que já tá picadinho, com o tomate, né, com uma cenoura. Gente, é muito prático, né? Estou super cansada, mas agora lá vou eu tomar um banho. Me arrumar, porque eu tenho mentoria lá dentro da escola. Hoje nós vamos falar de um tema super, super legal, que é o porquê de eu ter mudado, né? Tudo isso que vocês veem aqui, eu vou falar de onde eu saí, pra onde eu estou hoje, né? E eu sei que é só o início de uma jornada linda que o Senhor tem pra minha vida. E agora nós vamos entrar nas questões de relacionamento lá na escola, né? E é isso que eu quero abordar lá com as alunas. E se você não faz parte, convido vocês a fazerem parte, tá? Todas as mentorias, aulas, tudo que já foi dado lá dentro, né? Estão salvas lá na escola. Então, se você entrar hoje, você também vai ter acesso a essa mentoria que eu vou dar lá agora. E é isso, gente. Um novo tempo, né? Entrando aí na parte de relacionamento, como que a gente pode lidar, né? Que eu acho que esse é o maior problema hoje em dia. As pessoas não saberem se relacionar, não ter diálogo, não compreender o outro, não perdoar, não saber lidar com sogra, com cunhada, com marido e enfim.
Então, nós vamos entrar lá e que Deus nos ajude, né? Porque é um tema que mexe, viu, no espiritual. Mas é isso, deixa eu despedir aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar essas compras, tá? Um super beijo pra vocês e até os próximos vídeos. Tchau!